No começo do ano, a gente fez um vídeo falando sobre a melhor conexão para aterramento que eu já fiz na vida. Se você não assistiu esse vídeo, fica tranquilo que no finalzinho do de hoje eu deixo um link para você assistir. Como sempre, quando a gente faz um vídeo novo, algumas dúvidas surgem e a gente sempre decide fazer mais um outro vídeo, não só tirando dúvidas, mas também apresentando mais novidades aí que tem chegado para facilitar ainda mais a nossa vida de eletricista, principalmente nesse assunto que é fazer sistemas de aterramento. Então hoje a gente mostra isso. Se inscreva aqui na Ninja Hall, se ainda não for inscrito, ativa o sininho das notificações e já deixa o like, afinal, se você tá na Ninja Hall, com certeza é vídeo show de bola. Então, turma, como eu havia falado no vídeo, na minha opinião, usar conector de aterramento à compressão é a melhor conexão de aterramento que existe, já que tem a vantagem de ser muito mais prático do que a solda exotérmica, por exemplo. Uma vez que não temos que ter todo aquele trabalho de ter que escolher um molde específico, fazer aquela preparação ali, a limpeza da haste do cabo, antes de estar colocando o pó exotérmico. Com isso também, temos, além da questão da segurança, já que a gente não tem que trabalhar com fogo em si, correndo risco aí de queimadura, a gente tem também a questão do preço, já que um terminal, a compressão, ele custa em média R$ 35,00 e apenas o pó exotérmico custa R$ 50,00, fora o molde e também o tempo de preparação. E tem outro detalhe também, que usando os conectores de aterramento à compressão, qualquer profissional pode executar esse serviço sem a necessidade de estar fazendo um treinamento específico prévio, porque é algo intuitivo, é só apertar, né? Mas aí vem aquela dúvida que muita gente que é mais técnico fala, André, eletrodo que vai ficar enterrado no solo tem que ser com solda exotérmica. Tem que ser. Usando esse tipo de conexão, tem que ter caixa de inspeção. Tem que ter. Calma, gente, isso não é verdade, não. De acordo com o item 553 da parte 3 da 5419, que é a norma específica aí para sistema de proteção contra descarga atmosférica, SPDA, é obrigatório instalar tais caixas quando existem conexões do tipo mecânicas, ou seja, toda vez que existir conectores com parafusos e ou porcas. Estes, então, deverão ficar dentro de uma caixa para permitir inspeção, porque parafuso afrouxa, né? No caso de conectores de aterramento à compressão, não há necessidade de ter uma caixa de inspeção, porque ele não vai afrouxar, ele é comprimido. E lógico, falando em conector de aterramento à compressão, a nossa parceira XT Terminais possui duas linhas desse tipo de conector em seu portfólio. A primeira é a linha CAC, pode chamar também de CAC, para fazer a emenda cabo a cabo, sendo eles de forma cruzada ou como derivação. Já a segunda linha, a linha CAG, que serve para fazer a emenda tanto cabo a cabo, igual da linha CAC, quanto cabo haste, usados aí como conectores de derivação. Agora reparem que nos conectores CAG tem um modelo mais gordinho. Então, gente, esse conector aqui é o CAG5834, e ele é utilizado quando temos hastes aí, ou de 5/8 ou 3/4, que são as hastes mais grossas. Quando as hastes forem mais finas, como as de meia ou até mesmo 5/8, pode ser usado aí o conector CAG1258. André, no caso, eu posso usar esses conectores com cabo de aço galvanizado? A resposta é não, meu querido. Não se pode juntar cobre com aço galvanizado diretamente. Isso cria o que a gente chama de corrosão galvânica, ou muita gente chama de zinabre. Para cabo de aço galvanizado, o ideal é usar conector de parafuso fendido bimetálico. E como esses conectores da XT são fabricados aí em cobre 99,9%, a gente garante uma alta condutividade para correntes vindas de uma descarga atmosférica também. Agora, para que seja feita uma compressão de forma perfeita, nós precisamos usar as matrizes corretas. Não adianta ter um conector bom desse com essa função e querer fechar ele na marretada, né? Para compressão dos conectores modelo CAC70, devemos utilizar a matriz modelo MTZ40AT. Agora, para fazer a compressão dos conectores modelo CAG1258, a matriz deve ser a MTZ997AT. E para fazer a compressão dos conectores modelo CAG5834, aquele mais gordinho, a matriz deve ser a MTZ998AT, tá? E na prática é muito simples, basta a gente encaixar a matriz correta no alicate, de acordo aí com o terminal, né, escolhido, encaixar o conector na haste e o cabo de terra no conector. Neste exemplo aqui, estamos usando aí um conector CAC7070 para fazer a emenda entre dois cabos de cobre nu de 50 mm, e a matriz que estamos usando é a MTZ40AT. Agora vamos fazer uma compressão entre um cabo de cobre nu de 50 mm² e uma haste de 5/8 de polegada. Nesse exemplo, iremos usar o conector CAG583470. Primeiro inserimos aí o cabo de cobre no orifício do conector, né, e a haste de aterramento colocamos na parte aberta.
a matriz que a gente está usando aqui, a MTZ998AT. Gente, é muito simples, né? Olha só como é que fica essa compressão. E o melhor, sem risco algum de estar se queimando ou outra coisa do tipo. Lembrando que essas matrizes podem ser usadas em qualquer um dos três modelos de alicates hidráulicos da XT Terminais disponíveis aí no portfólio, tá? Seja o modelo HCT120M de compressão manual, o modelo HCT120E, que é elétrico aí, 220 volts, ou o modelo HCT120B, a bateria, tá? Mas André, e se eu esquecer qual matriz eu devo utilizar, o que que eu faço? Então, meu querido, se você reparar nas costas destes conectores, tem algumas informações aqui já prensadas, né? A informação central é a do tipo do conector, nesse caso aqui é o conector é um CAG. Já os números que estiverem acima, neste exemplo aqui, ó, 5 oitavo, 3 quarto aqui das hastes, eles poderão ser passados pela abertura, bem como os números 250 mcm e 500 mcm, que significa a seção do cabo, que também poderão ser passados aí pela abertura. A título de curiosidade, 250 mcm é a seção do cabo de 120 mm² e 500 mcm é a seção do cabo de 240 mm², tá? Já as informações que estiverem abaixo aí do tipo de matriz se referem ao modelo da matriz, nesse caso 5834 e 35 se referem à seção máxima do cabo que poderá ser inserida no orifício do conector, beleza? Consultando também o site da XT Terminais, nós vemos que a matriz necessária para fazer a prensagem do conector do nosso exemplo é a matriz MTZ998AT. Certo, turma? Fechou com 10? Agora eu quero saber de você, hein? O que que você achou de conhecer toda essa solução de aterramento aí da XT? Você já conhecia ou ficou conhecendo agora? Escreva abaixo aqui nos comentários, tá? Para você que ficou interessado em conhecer mais sobre esses e outros produtos, claro, aproveita que a XT Terminais está de site novo. O link do novo site está na descrição, no comentário fixado. Afinal, também, né, aproveita, são 47 anos de experiência oferecendo as melhores soluções aí, tá? Se você quiser adquirir as ferramentas hidráulicas que a gente mostrou no vídeo, sugiro que você vá à loja da XT Terminais aí no Mercado Livre, já tem alguns itens disponíveis lá e em breve terá muito mais produtos também, tá bom? Ao lado tá aparecendo a playlist exclusiva da XT aqui no canal e abaixo tá aparecendo o quadradinho que te leva direto aí pro site oficial da Engie Hall. Forte abraço, meu querido! Não esqueça de curtir e compartilhar esse vídeo aqui. Tchau, obrigado!